Para mim foi uma honra exercer o cargo de Ministro de Estado da Integração Nacional. Esse é um ministério extremamente complexo, porque o Brasil é um país continental. Ele tem 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados e uma diversidade regional muito grande. E a finalidade principal desse ministério é estabelecer o equilíbrio entre as diversas regiões do país, para evitar que um estado ou uma região ela tem um desenvolvimento em prejuízo das outras. O principal programa desse ministério, que executa já há vários anos, é a integração do Rio São Francisco. A gente aprendeu no curso primário que o Rio São Francisco é o maior rio de integração nacional. Ele nasce no território brasileiro e deságua também em território brasileiro. Mas a partir da transposição do Rio São Francisco, ele passou a ser não o maior rio de unidade nacional, mas também o rio da integração nacional. E os seus canais, eles passam a levar não somente a água, mas acima de tudo, a esperança para o povo brasileiro, que é a presença do Estado distribuindo esse precioso líquido. Mas acima de tudo, uma esperança grande, devido à utilização desse líquido na produção agrícola, hidratação do gado e também outras funções além do abastecimento humano. Um grande programa desse ministério é a revitalização da bacia hidrográfica do Rio São Francisco. Não somente o seu leito, mas acima de tudo os rios que deságuam tanto na margem esquerda quanto na margem direita do São Francisco. E assim vai revitalizar o rio. Esse trabalho é feito a partir da sua nascente, ou seja, do Alto São Francisco, que já tem mais de 2 mil pontos de revitalização da estrutura que fornece a água para o Rio São Francisco. Também, esse ministério tem uma complexidade grande, como eu falei. Aqui está a Defesa Civil, um órgão altamente dinâmico, comandado pelo general Adriano, que com grande força ele está presente onde tem as catástrofes naturais, ou enchentes ou grandes secas. E assim minimiza os desastres que tanto têm afetado o povo brasileiro. Os fenômenos climáticos do El Niño e La Niña têm feito com que tenha uma variação muito grande no clima do Brasil. E desta forma, o Ministério está presente em todas as regiões de forma ativa e complementar às ações dos estados e dos municípios. Eu queria, nessa oportunidade, fazer um agradecimento especial a todos os funcionários do gabinete do ministro, que de uma forma muito soberana, de uma forma muito dedicada, uma forma muito ativa, têm prestado relevantes serviços ao povo brasileiro, como também aos secretários nacionais das diversas áreas do desenvolvimento regional, da defesa civil, Secretaria dos Fundos, que é uma secretaria extremamente importante. Um agradecimento especial ao diretor-geral do DENOX, da superintendente da SUDAM, da SUDENE e da SUDECO, como também ao presidente da Codevasf e seus diretores, que de uma forma muito profissional têm desempenhado o seu papel. Então, meu agradecimento e deixo uma mensagem ao povo brasileiro, uma mensagem de otimismo, uma mensagem de confiança no futuro desse país. Muito obrigado.